Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser
e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser.
Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser,
e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser.
Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser,
e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser.
Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser,
e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser.
Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser,
e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser e nada é o oposto do que parece ser. Tudo
é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e
nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser.
Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser. Tudo é o oposto do que parece ser, e nada é o oposto do que parece ser.